tá fazendo mais outro vídeo. É da slime também, a parte 2, porque deu um bug no meu celular que ele desligou. Mas agora eu voltei e vamos continuar. Eu tava falando que eu não sei se vou colocar bolinha, porque... Mas eu acho que eu vou, porque eu tenho poucas slimes com bolinhas, sabe? Então vale a pena, né? Vou colocar um pouco de espuma, porque eu tô achando ela não muito fluffy. Tipo assim, não tá muito fluffy, sabe? Ixi, gente, tá derretendo a espuma. Nossa, gente, vai estragar a espuma. É por causa do calor, gente. Deixar ela num lugar bem, né? Olha aqui, ó. Ela tá saindo mole. Mas mesmo assim eu vou colocar na slime porque é espuma do mesmo jeito. Só tá mole, né? O ruim de colocar mais espuma é que ela fica mais dura. E como eu acho que eu vou colocar bolinha branca, que eu acho que eu vou deixar essa slime branca, gente. Ela não tá feia assim. Ou eu faço ela um vermelho, porque eu queria fazer uma slime vermelha. Gente, eu vou botar na geladeira. Sério. Só uns 5 minutinhos só pra... Meu Deus! Gente, botar replay. Só pra colocar meijo. Olha isso. Oh, que maravilhoso. Gente, eu vou colocar assim. Vou colocar o corante vermelho. Vamos ver se ela vai ficar vermelha, porque ela fica rosa, né? Bota corante. Fica rosa, bota mais corante. Gente, eu estou com medo de manchar. A minha mão eu sei que vai manchar. Mas não é minha mão o problema. O problema é o balcão. Esse daqui, ó. Gente! Tá ficando. Tchau, branco. E agora, oi, vermelho. É tchau, branco e oi, vermelho, né? Porque tá ficando rosa. Ficou rosa. Gente, fala sério, é pra ficar vermelho. Esse não é um vermelho forte. Você é meu inimigo agora. Eu vou acabar com o corante, mas não vai ficar vermelho. Fica vendo. Ela não vai ficar vermelha. Que ódio. É mais fácil então eu ter colocado corante rosa. Porque o vermelho não fica vermelho. Vamos misturar um pouco assim. Gente, vou colocar um pouco do corante. De um corante que eu tenho. Ele é bem vermelho escuro, então talvez ele ajude. Gente, ela tá numa consistência muito mara. Eu vou pegar aqui o corante. Calma aí, gente. Vou procurar ele aqui e já volto. Achei. Eu fiz a maior bagunça, mas eu achei. Ele é super forte. Tem cor de sangue, gente. Eu e minha amiga lá, a gente fez uma maquiagem artística porque ele tem a cor de sangue, ó. Sangue escuro, né, gente? Existe. O meu sangue, por exemplo, não é claro, ele é escuro. Ó, vamos ver a hora da virada. Pronto, vai. Acho que não vai ficar. Acho que sem chance. E se eu botar um pouco de roxo? Será que fica? Um pouquinho só, né, Raíssa? Uma gota. Pelo amor. E, gente, eu tô gravando errado, porque eu tenho que gravar com a câmera deitada. Eu gravei com a câmera em pé. Mas tudo bom. Gente, eu tô fazendo uma mistura de cor que eu não sei se isso vai ficar bonito. Talvez que roxo, talvez que marrom. Talvez. É, tá ficando uma cor de burro quando foge. É melhor eu colocar mais rosa. Tá ficando feio. Eu sou bem crítica. E, gente, eu fiz uma slime clear. E talvez eu grave um vídeo bem pequenininho e mostre pra vocês como ela tá. Eu fiz ela ontem, então eu tenho que esperar uns
4, 3 dias, até ela ficar clear mesmo. Eu fiz tipo clear, sem corante nenhum. Clear. Só a cola clear, só. Só essa cola aqui, gente, a cola transparente. Só. Não coloquei mais nada. A cola transparente e o ativador. Pronto. Não fiz com as colas que eu tenho aqui, transparente e colorida. Não, eu fiz transparente. Entenderam? Acho que deu, né? Gente, então ela ficou rosa. Gente, ela é muito boa. Mas agora vamos botar a bolinha, né? Que bolinha que eu boto, gente? Então, né, ela deu uma grudada. Deixa eu tirar aqui. Eu boto a rosa. A azul ou a branca, né? Ou a grande mesmo, branca. Eu ia colocar a grande branca mesmo, porque eu gosto de deixar as coloridas para depois. E eu gosto dessa branca, por mais que ela seja grande, a textura dela é boa, não é ruim. Tem gente que fala, ela é muito grande. Ai, gente, tô atrapalhando a visão de vocês, perdoe. Peguei. Tá voando? Vou ter que varrer o chão de novo. Só da bagunça que eu fiz aqui, gente. É muito bom pegar quando tem bolinha. Por que tem gente que não gosta de bolinha, hein? Bom, eu sei que cada um tem seu gosto, mas ela é boa de mexer, não entendo. Bom, né, mas cada um tem seu gosto, não vou criticar ninguém, não tô criticando ninguém, só estou falando, tá? Misericórdia! Gente, estou um pouco atrapalhada hoje. Meu Deus! Gente, calma aí que eu já levanto você. Eu só sei que esse vídeo vai pro vídeo cacetada. Ai, meu Deus. Pronto. Tudo bom com vocês? Porque comigo está tudo bom. Se eu não cair mesmo, né? Ué. Gente, é espuma! Vamos ver se ela ficou melhor. Tá água. Tipo, água. Tem que esfriar um pouco para melhorar. Gente, ela não melhorou não, tá a mesma coisa. Olha isso, ela tá pura água, ó. Tá derretendo. Sei não, hein? Mal comprei espuma, a espuma já estragou. E olha, eu acho que não tem nem validade, ou tem validade. Deixa eu ver a validade dela e aí eu já coiso. Calma aí. Deixa eu olhar pra ver se tem validade isso. Eu não sabia que espuma tinha validade não, né? Mas vamos olhar. Gente, eu não estou vendo nenhuma validade. Meu zóio. Não fala de vencimento. Estranho. Vai ficar desse jeito. Grudou no negócio de cola clear, gente. Ai, que delícia. E, gente, como é decoração, nós temos que botar um monte de coisa, né, amores? Eu acho que esse slime vai ter neve. A gente podia botar neve nela, né? Ela vai estragar a textura. Ela é muito boa para botar neve. Gente, não é que a neve não deixa boa. Deixa, assim, uma textura diferente, mas solta bastante neve quando vai mexer, sabe? Então, acho melhor não. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa pra colocar. Não, gente, é só isso mesmo. É só isso. Então, gente, esse foi o resultado de eu enfeitando a minha base. Slime base.
branca. Minha Milk. Ela era uma Milk, gente. Porque Milk, eu acho que quer dizer branco, não quer? Ou leite, alguma coisa assim. Então, eu acho. Mas então, pessoal, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixem seu like, se inscrevam aqui no canal e ativem o sininho para não perder nenhum vídeo. Um beijo, tchau e até o próximo vídeo. Yupi!